Meus Splitters, sejam bem-vindos a mais um vlog. Hoje, como diz o título, quero-vos falar um bocadinho de Last of Us Parte 2. Atenção, antes de mais, não há qualquer spoiler. Aquilo que eu vou falar concentra-se de uma porção do jogo que me foi dada a oportunidade, obviamente, de falar. Algo que estava previsto para as previews. E eu nem vou mostrar gameplay, portanto não vou mostrar nada. Só falar um bocadinho de algumas mecânicas e algumas coisas que me chamaram a atenção que eu tenha visto neste bocado, posso falar. A Sony, como vocês sabem, tem controlado muito os spoilers. Tivemos um problema de leak, que a história está na net. Obviamente que quem está interessado no jogo evitou ao máximo todos os spoilers. Não se preocupem, eu não vos vou dar spoiler, a não ser que vocês considerem falar sobre alguma mecânica um spoiler. Então duvido que vocês tenham sequer visto vídeos na internet, oficiais, obviamente. Esta parte, para quem não sabe, diz respeito àquilo que foi mostrado na semana passada no State of Play, na parte em que a Ellie tem que procurar uma personagem chamada Nora, tem que percorrer basicamente um jardim e chegar a um hospital. Portanto, isto é a parte em que eu estou autorizado a falar e, obviamente, as mecânicas que pude observar nesse nível. Ora bem, é difícil eu estar-me aqui e vocês vão me ver a gaguejar porque eu vou ter que raciocinar e isto não tem guião. É altamente improvisado. Tenho aqui tópicos à frente e de repente lembrar-me que se calhar eu não devia falar nisto ou aquilo, uma pessoa pode se entusiasmar. Não sei se já viram, mas já saiu o podcast, eu ainda não o publiquei, e falámos também sobre Last of Us. Portanto, quem quiser mais informações em áudio, o podcast Split Chicken está disponível no sítio do costume. Ora, relativamente a Last of Us Parte 2, é um jogo que todos nós ansiávamos, sobretudo quem gostou bastante do primeiro jogo, e tentar perceber, a primeira curiosidade de todas é como é que é possível fazer a continuação de um jogo que fechava bem e podíamos ficar ali com a história. Portanto, a partir do momento em que foi anunciado a parte 2, obviamente que queríamos todos então perceber a história. Já todos sabemos que a história passa-se anos mais tarde, a Ellie já cresceu, é uma jovem adulta de 19 anos e obviamente há algumas situações que são despoletadas, cá estou eu a falar devagarinho só para contextualizar, e que fazem com que Ellie parte outra vez numa jornada, numa senda, numa quest, digamos assim, para fazer algo que isso vocês vão descobrir. Então, rapidamente, coisas que podemos observar neste jogo. O gameplay está mais refinado. Antes do gameplay, deixem-me falarmos do ambiente gráfico. É um bocado óbvio que o jogo está muito mais bonito que o primeiro. O primeiro foi feito para a PlayStation 3, mesmo que tenha sido atualizado ali um boostzinho gráfico para a PlayStation 4. Este é um jogo claramente desta geração, um jogo PlayStation 4. É um jogo com uma escala maior, é um jogo que tem mais para onde querer funcionar. Se vocês forem como eu, que estou sempre à procura em cada recanto, porque o jogo não vos dá grandes pistas à distância onde é que estão os objetos, vocês têm que ir mesmo aproximar-se do móvel, de uma mesa, para perceber que há munições em cima da mesa ou outros itens de construção, tal como ao primeiro jogo. Vocês vão poder fazer itens, bombas, vão poder fazer, sei lá, kits médicos, granadas de fumo, enfim, uma série de recursos para poderem obviamente sobreviver. Vão ter também um arco e flecha, vão poder fazer flechas explosivas, flechas normais. Como vocês puderam ver no gameplay do vídeo anunciado, é muito fixe andar com o arco, porque dá para matar inimigos silenciosamente a grande distância. É preciso ter alguma prática, porque a altura e a distância conta. A mesma coisa para a espingarda de mira telescópica, obviamente em qualquer tipo de jogo deste género. Uma das mecânicas muito giras, ainda sobre os gráficos, muito mais detalhados, obviamente as texturas, todos os efeitos meteorológicos, a água, enfim, não é preciso eu estar aqui a falar, isso só mesmo vendo, e vocês podem ver isso no gameplay, dá para ver que o jogo está lindíssimo e está com todo aquele ambiente de cortar à faca que bem conhecemos deste mundo pós-apocalíptico. Existem duas facções no jogo, existem, eu não tenho agora presente, Seraphides, uma coisa qualquer assim, e WMV, pá, as abreviaturas, desculpem-me, não notei. São duas facções um bocado diferentes. Os Seraphides, pá, desculpem-me mesmo, mas vocês vão perceber, são uma tribo, um grupo mais, podemos dizer mais tribal, mais
que utilizam muito arcos, poucas armas de fogo, enquanto que até ao contrário são mais militarizados e portanto são mais perigosos. Aliás, não sei quais são os mais perigosos, porque ambos têm as suas características. Enquanto uns utilizam o subiu para comunicarem e é difícil, uma coisa é um inimigo dizer olha, vimos ali a Ellie, venham cá e não sei o quê, outra coisa é o gajo quando nos vê subia e respondem do outro lado e do outro lado respondem, ou seja, estão a comunicar por subios e é uma cena fixe, é um ambiente bem porreiro que se pode ver neste nível em específico, porque atravessamos um parque muito sinistro à noite, bem perigoso, para chegar então a este hospital. Daí leva-nos a falar de uma mecânica bem gira que está neste jogo, que é o uso dos cães. Os inimigos têm cães que farejam e o sítio para onde vocês passam deixa um rastro e vocês conseguem ver o vosso rastro através daquele modo de escutar os inimigos, que podemos ver atrás das paredes, como o modo detetive do Batman, como 500 jogos utilizam esta mecânica, que é pararmos um bocadinho e tentar ter uma percepção atrás das paredes, silhuetas dos inimigos. E este vão ter à mesma isso, com esse pormenor que, apesar do jogo ter um grande ênfase na componente de ação furtiva, vocês podem eliminar inimigos silenciosamente, e há quem joga assim, joga-se muito bem, seja a esconder-se, a distrair-se, a mandar uma garrafa, a ir por trás e eliminar os inimigos silenciosamente. Só que com este cão há um twist, que vocês não podem estar quietos, estão muito sujeitos a cometer erros, porque os cães não param quietos, andam pelo cenário, sempre que eles apanham um cheiro, então eles vão andar atrás de vocês e vocês bem podem percorrer que o cão vai continuar a cheirar. E com o cão traz o dono atrás, obviamente, que mais cedo ou mais tarde vocês eliminam o cão, eliminam o dono, ou então vão ser descobertos. Portanto, é uma coisa gira de ver neste título. Outra mecânica que também está é a capacidade da Ellie, não anda com uma corda, mas utiliza cordas que encontra esporadicamente no cenário para poder resolver alguns puzzles de pendurar, de arremessar a corda e de poder então chegar a sítios mais elevados. Há muito de Uncharted 4 no jogo, nota-se bastante que há algumas mecânicas inspiradas, o combate corpo a corpo, por exemplo, está muito Uncharted. Eu gostei muito, particularmente, é muito simples de esquivar dos inimigos, muito rápido, portanto podemos estar ali a dar baile aos inimigos, alguns inimigos, uns são mais ágeis também, mas depois fazer contra-ataques e a câmara faz um close-up aos inimigos e vemos aquilo num estilo cinematográfico bem porreiro. Isso já tínhamos visto também no gameplay e só jogando é que se sente aquele close-up. E isso faz com que seja também mais explícito, vocês se fizerem uma eliminação de um inimigo pelas costas, vocês vão ver como é que a Ellie rasga a garganta dos inimigos e vê se eles a espirrar sangue e engasgarem-se todos, que aquele barulho, engasgarem-se no próprio sangue, faz muita impressão. E o jogo quer um bocadinho também que vocês sintam o que é estar do lado dos inimigos, ou seja, sintam alguma piedade dos inimigos, que é vocês sempre que eliminam um inimigo, que para vocês é anónimo, é o tipo daquela facção e aparece, se eles falarem é o que aparece, mas vocês eliminarem um inimigo, vocês vão ver alguém a gritar, se der conta obviamente, e dizer John, tipo alguém matou algum colega dele. Mesma coisa para os cães, se vocês eliminarem o cão vão ver um berro do dono do cão a meter as mãos na cabeça que lhe mataram o cão, e isso está engraçado. Esses são detalhezinhos, são aquela atenção ao pormenor que a Naughty Dog consegue fazer muito bem, e vocês vão sentir isso no jogo. Leva-vos a pensar, será que somos realmente nós os maus? Aqui também estes tipos têm as suas convicções, não são puramente maus. Portanto, estamos num mundo, obviamente, do salse quem poder. Nós pertencemos a uma facção, obviamente, que vocês sabem, como no primeiro jogo, há outras facções que têm os seus interesses e há choques, há guerras entre eles. Portanto, estamos aqui a falar que os clickers são o mal menor, digamos assim, deste mundo. Os inimigos humanos são muito, os inimigos, os humanos entre si são muito mais perigosos. Os clickers, temos que lidar com eles, faz parte deste mundo. Bom, mais coisas que eu posso falar. Outra coisa engraçada em relação às setas é que vocês forem atingidos por setas, vão ficar com elas espetadas no corpo. O que significa que no meio daquele caos todo, se vocês estiverem sobre fogo e ainda serem espetados por uma seta, vocês vão ter que fugir e vão ter que retirar a seta. Têm que premir o botão um bocadito, que é para ela tirar a seta, vais fazer perder tempo. Se não tirarem a seta, vão-se esvair em sangue e acabam obviamente por morrer na mesma. Portanto, há aqui algumas...
algumas situações mais frenéticas, muito interessantes em relação à dualidade entre a ação direta, que está bastante sólida. Quem jogou o primeiro Last of Us e os próprios jogos Uncharted, Naughty Dog sabe fazer bons jogos de ação. O sistema de cobertura funciona muito bem, as miras, obviamente que vocês vão poder melhorar as armas com a tralha que apanham, e obviamente melhorar a estabilidade da mira, colocar supressores nas armas, enfim, aumentar os cartuchos das balas. Portanto, são coisas que vocês podem melhorar ao longo do tempo. Coisas que eu tenho aqui. Há uns puzzles também de uns caixotes que vocês podem empurrar, só que os caixotes têm rodas e têm que fazer timing de saltos. Enfim, é uma das coisas que vi neste nível também. De resto, nadar. A personagem nada, portanto, há claramente, mais uma vez, inspirado em Uncharted. Eu não me recordo ao certo se no primeiro jogo se pode nadar. Eu acho que não, que o Joel não sabia nadar. Tão pouco a Ellie, porque havia puzzles em que tínhamos que resolver, criar jangadas e isso para a Ellie passar. Pronto, neste jogo a mecânica de nadar, de mergulhar, há porções do jogo, nesta parte em concreto, em que temos que andar debaixo de água, ok? Nada especial a salientar, é uma mecânica que está afinada, obviamente. Não quero adiantar muito mais e estou com algum receio de dizer aqui alguma coisa que depois não possa, mas à partida não, tinha aqui notado o que eu podia dizer. Já vos falei das matérias-primas para construir alguns itens, a escalada, a seta, a viagem pelo parque. Tenho aqui algumas perguntas que vocês me colocaram no Twitter, deixem-me ver se vocês... Sei que houve duas pessoas que colocaram. Deixem-me só aqui no instante ver... Se alguém respondeu, além de... Ok, temos o Igor e temos o Fizbo, que fizeram aqui duas perguntas. O Fizbo pergunta se estás a jogar na versão Pro ou Standard. Estou a jogar na versão PlayStation Pro. Não experimentei na Standard. Standard já foi arrumada desde que eu recebi a Pro, portanto... frame rate differences, ou é praticamente igual em termos de performance? Se não tivesse informação é porque só experimentaste numa das consolas. Só experimentei, eu não sou praticamente... Não sou aquele tipo que faz testes de performance... Não é aqui que vais encontrar essa informação, desculpa-me, mas provavelmente o jogo estará optimizado para as duas. Eu acho que já li alguns, algum lado, alguém que disse que corre muito bem nas duas, ok? Não é informação minha, mas sei que li isso em algum lado. Outra pergunta, o Igor, tal como o Facebook, notas quebras de frame de performance? Nesta versão não, de certeza, o jogo está fluido na ação, mesmo na escala, não notei nada que eu pudesse apontar, muito sinceramente. O que é que achas do pico da dificuldade? Já ontem estávamos a discutir a dificuldade do primeiro Last of Us. Está ao mesmo nível ou superior ao antecessor? Eu não considero que jogos como Uncharted ou Last of Us... Obviamente que há partes difíceis e vocês falam que no final do Last of Us aquele hospital é um bocado abusado. É sim senhora, sobretudo dificuldades máximas. Eu jogo sempre para testar os jogos em normal, porque não tenho tempo para estar a repetir várias zonas ou desafios. Se tivesse tempo, é um desafio que eu gosto de fazer, acabar jogos com uma dificuldade maior. Não é o caso para a review. Mas eu não considero que os jogos sejam totalmente difíceis. Uma pessoa aprende as mecânicas e tem as armas e tem as armadilhas à nossa disposição. Há que a dificuldade está muitas vezes em saber quando é que havemos de fazer uma abordagem furtiva, poupar munições, e quando temos munições, ir para cima deles e eliminá-los one shot, se acertarmos na cabeça ou enfim. Eles chamam reforços, a inteligência artificial é interessante, lá está aquilo que eu vos disse do cão, a comunicação que eles têm entre eles, isso já aconteceu no Uncharted. Portanto, quem conhece os jogos da Naughty Dog sabe que eles conseguem criar aqui alguma, pelo menos dar a sensação de que os inimigos comunicam entre si. Obviamente que vou encontrar situações em que parece óbvio que este gajo não me viu ou uma coisa qualquer. Faz parte, é um jogo, tem as suas mecânicas. Dificuldade, que vos mandem montes de inimigos para cima nesta secção em particular, tem um bocadinho. Há alguns inimigos que se juntam. Se vocês derem bandeira com um, se matarem um assim à queima-roupa e chamar a atenção, vocês vão ter vários e eles fazem questão de tentar ir por trás, tentar flanquear-vos, e isso acontece, sim. Obviamente que a dificuldade é tudo relativo aos skills de cada jogador, portanto para mim pode ser um jogo fácil, para vocês pode ser mais difícil ou mais fácil, pá, é um bocado relativo, portanto. Mas no geral é um desafio interessante, portanto, nada em particular.
E pronto, daqui tivemos então, também deixei muito pouco tempo, decidi à última hora, quase quando ia começar a gravar, assim, ah, deixa-me lá, a ver se alguém tem perguntas que se possa responder, porque às vezes há algumas dúvidas em particulares que eu pudesse ou não responder, e estas são algumas delas. Enfim, os valores de produção continuam brutais nesta aventura, não seria de esperar outra coisa. Estes anos todos a fazer o jogo, eles têm aqui algo. É um jogo de fim de geração de uma consola. E a PlayStation tem esta dá-nos esta prenda sempre que acaba uma geração. Lembro-me, por exemplo, quando a PlayStation 2 acabou, tivemos aquele o God of War 2. Enfim, há sempre um grande jogo que nos reserva no fim. Neste ano vamos ter dois jogos. Vamos ter o Last of Us Part 2 e o Ghost of Tsushima. Logo já para o mês que vem. Portanto, o Last of Us para a semana está metido na prateleira. Pelo menos para mim, obviamente para vocês vai ser a novidade. Mas depois já estou com os olhos no próximo grande jogo da PlayStation 4. E depois aí então fazemos, em termos de first party, em termos de jogos de estúdios internos da Sony, vamos ter que esperar pela PlayStation 5. Ou pelo menos é assim que se espera. Ainda há aí o Iron Man VR, mas longe de ser um AAA à escala destes jogos. E pronto, review, próxima semana, é próxima semana, dia 12, penso que é próxima sexta-feira, não é? Depois dos feriados. Ainda estou a jogar, portanto, neste momento em que gravo o blog, nem sequer cheguei ao fim do jogo, portanto, ainda espero ter muita coisa para ver. Estou super empolgado, digamos assim, para chegar ao fim. E para a semana, review, esperem. Há limites, muitos limites naquilo que eu posso capturar. Portanto, eu vou tentar fazer, obviamente, o melhor que posso com o que posso mostrar. Obviamente, e seria de esperar da minha parte, obviamente, que eu não ia dar spoilers. Eu não costumo dar spoilers nas minhas reviews. Ou pelo menos, espero que não sejam spoilers. Tento evitar cutscenes que despoletem, obviamente, coisas na história. Enfim, The Last of Us Part 2 é isto. Eu espero que vocês tenham gostado deste vlog. Se tiverem alguma pergunta, entretanto, digam nos comentários que eu posso tentar responder. Entretanto, não se esqueçam de deixar aquele like para apoiar este vídeo. Vai haver menos reviews e menos coisas nestes próximos dias, até a Cidade da Last of Us, até pelo menos eu acabar a review e fazer todo o trabalho associado, porque está embargado, portanto eu não consigo publicar nada antes, e depois de acabar isto, se eu tiver tempo antes do embargo, de fazer outras coisas no canal. Portanto, o canal vai estar meio, talvez com vlogs como este, possam surgir de outros assuntos, mas em termos de reviews de outros jogos, para já é só o Last of Us, pelo menos para a próxima semana. Ok? Obrigado por assistirem, deixem aquele like para apoiar este vídeo. Se ainda não subscreveste o canal, se acabaste agora de o descobrir, estou só aqui a dar-me o redor ao microfone hoje, tenho que arranjar outra forma de o colocar. Subscreve o canal se ainda não subscreveste, e obrigado então por assistir, e vemos no próximo vídeo. Grande abraço.